Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Que legal! Nós estamos aqui de volta para mais uma aulinha, tá bom? A aulinha com a tia Laisa, e a nossa aulinha hoje é de natureza e sociedade, tá bom? Então, crianças, a tia vai cantar algumas musiquinhas, tá? E eu preciso da ajuda de cada um de vocês, tá bom? Então, vamos começar? Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. O sol a brilhar, as aves a cantar. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. O sol a brilhar, as aves a cantar. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. O sol a brilhar, as aves a cantar. Bom dia, bom dia, bom dia. Quem não tá sentado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá sentado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá batendo palmas é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá batendo palmas é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá mandando beijo é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá mandando beijo é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá sorrindo é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá sorrindo é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá com o braço levantado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Quem não tá com o braço levantado é a mulher do sapo, é a mulher do sapo, é a mulher do sapo. Muito bem, crianças. Meus amores, na nossa aulinha de natureza e sociedade, nós vamos falar sobre as férias. Crianças, as férias. Vocês sabem, né, o que são, né, as férias? Muito bem. Meus amores, as férias, né, é um período, na verdade, no ano, em que as pessoas ficam de férias, né? No caso, os alunos, eles ficam sem ir para a escola, não é verdade? E aí tem muitos alunos, né? Muitas famílias que viajam nesse período, né? Muitas famílias que vão para o lazer, não é verdade? E crianças, como foi as férias de vocês esse tempo, né? Que vocês ficaram sem ter as aulinhas, né? Sem estarem estudando, né? Como foi vocês se divertindo com o papai, com a mamãe, em casa, não é verdade? Muito bem, que legal, crianças. E meus amores, como, né, nesse momento, nesse período, a gente não pode estar saindo muito, né, de casa, devido ao que está acontecendo, né, o coronavírus. Então a gente tem que ficar em casa, né, ter os cuidados, não é verdade? E aí, crianças, tem muitas brincadeiras que nós podemos fazer em casa. Crianças, nas férias, né, nós podemos ter várias brincadeiras que a gente pode brincar em casa com o nosso papai, com a nossa mamãe, com o priminho, com a priminha, com o irmão, com a irmã, tá bom? E, tia, quais são essas brincadeiras? Meus amores, nós temos a brincadeira do esconde-esconde, não é verdade? Temos a brincadeira da amarelinha, né, que a gente pode fazer lá no quintal, né, o desenho brincar, não é verdade? E crianças, diversas brincadeiras, tá bom? Que a gente pode fazer, né, em casa, tá bom? Com a nossa família, tá? Meus amores, a tia quer que vocês representem em desenho, tá? Como foi as férias de vocês, tá bom? E mandem para a tia ver. Tá certo? A tia quer ver, tá bom? Então, capricha. Se vocês tiverem alguma dúvida, podem falar comigo que a tia vai ajudar vocês, tá? Desejo que vocês tenham um dia ótimo, um dia maravilhoso e abençoado, tá bom? E um beijo bem grande
e até a nossa próxima aula, tá? Espero vocês aqui, tá bom? Então, tchau, tchau!